Boa tarde a todos que acessam o meu canal. Aqui é o Adir do Elegância Cabeleireiro, porque agora estou falando de produto de beleza. E aqui nós estamos no Carina. Esse spray da Carina, o que é que tem de interessante nele? Eu já fiz um de um spray da Carina. Só que isso aqui, ó, é de fixação extra forte. Esse spray, ele dura 36 horas. Tá aqui, ó. 36 horas no cabelo. Esse spray serve para penteado. Ou se você quer que seu cabelo fique bem fixado, bem paradinho, você pode utilizar ele. Ah, ele tem jato seco, né? Ele não molha o cabelo. E ele tem o Cristal Complexe, extrato de pérola, 100% mais brilho. É fora de série esse spray da Carina. Eu fiz um videozinho do spray da Carina normal, de fixação normal. Esse aqui é de uma fixação mais forte, tá? Tanto serve para penteado como para você que queira fixar o cabelo por mais tempo. Caso você vá para um casamento, para um aniversário de 15 anos, alguma coisa assim, aí você usa a fixação extra forte da Karina. Uma boa tarde para todos, continue se inscrevendo no meu canal e dando um joiazinho.